Gente, hoje eu vim aqui fazer um outro vídeo e hoje vai ser um arrume-se comigo, não só comigo, com o Joaquim, com o Jorginho. A gente agora vai tomar um banho e eu vou mostrar pra vocês a roupa que a gente vai usar e você vai ver tudo passo a passo, como vai ser hoje, dia dos namorados, né? Fogueira, São Pedro, e vou mostrar aqui tudo pra vocês. Essas são as roupas, gente. Essa aqui é a minha, a de Jorginho e a de Joaquim. Mas eu acho que ele nem vai usar essa roupa, porque ele tá já dormindo. Aí eu vou ver se eu coloco um pijaminha nele mesmo. Que essas horas assim ele já capota. Olha, tá arrumado, né, mamãe? Olha. Olha. Vai daqui, ó. Mozão aí pronto. Com a cervejinha. Olha, amor. Olha. Uma cervejinha que é de lei. Tô aqui, gente, quase pronta, né?
já tô toda acabada, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E peço que vocês se inscrevam no canal, deixem um like e sigam no Instagram, tá? Vou deixar aí embaixo nos comentários.